famosos na web. O seu canal de informações no YouTube. Olá pessoal, sou Irineu dos Santos e esse é o canal Famosos na Web. Aproveita, se inscreve aqui neste canal e deixa um like e fica por dentro de tudo que acontece na televisão e também na vida aí do seu artista preferido. Pessoal, vai lá no Google Play e no App Store, baixa o aplicativo da Rádio Grande Serra FM, uma rádio para quem gosta aí de rádio de qualidade, Grande Serra FM, ó. Super beijo. Pessoal, vamos falar hoje da linda, maravilhosa, talentosa, ela que já foi modelo, atualmente é apresentadora, já foi atriz, é empresária, eu estou falando da Xuxa Meneghel, é isso mesmo, da Maria das Graças Meneghel, ela que ficou aí conhecida não só no Brasil, mas também todo mundo como a Xuxa, Xuxa Meneghel, maravilhosa. E aí a Xuxa, pessoal, ela tá aí classificada, saiu uma lista aí das mulheres mais ricas do Brasil e a Xuxa tá aí na lista de uma das mulheres mais ricas do país, com patrimônio aí, até pesquisei aí para vocês, com patrimônio avaliado em 160 milhões de dólares. É isso, muito dinheiro aí que a Xuxa arrecadou aí durante toda a sua trajetória, né, pessoal? Ela que começou ainda novinha ali com por volta com 17 anos, carreira de modelo, teve lá um relacionamento com Pelé, né, quem lembra, depois se relacionou lá com o Ayrton Senna, e aí começou, foi pra Rede Globo, aí deslanchou, aí ficou conhecida como a Rainha dos Baixinhos, apresentou programas infantis, não só aqui no Brasil, mas também fora do Brasil, e virou essa febre, esse sucesso que é hoje, até hoje, aí a grande, quem não é fã da Xuxa Meneghel, particularmente eu cresci aí sendo fã e ainda sou, claro, muito fã da Xuxa. Eu acho que a Xuxa, pessoal, é um patrimônio nosso aí da televisão brasileira. Acho que é um patrimônio do Brasil, a nossa queridíssima Xuxa. E aí, pessoal, a Xuxa teve aquela transição, né? Aquela mudança, saiu da Globo, foi pra Record. Há quem dizem que foi uma decisão, talvez aí não muito legal. Claro que a Globo perdeu muito com isso, acredito eu, porque a Xuxa dava muito faturamento, principalmente os produtos, né, licenciados aí com a marca da Xuxa, né? E aí o que acontece? Claro que na Globo, na Record, a Xuxa continua lá com sucesso, né? Atualmente está apresentando lá aquele reality show, reality musical, né? O The Four, muito bom programa, depois do sucesso que foi o Dance Brasil. E aí a Xuxa continuou com um salário muito bom lá na Record, dizem que de 10 milhões de dólares por ano, né? Rainha é rainha, como sempre dizem aí, a nossa queridíssima rainha dos baixinhos, Xuxa Meneghel. E como é que tá o coração da Xuxa Meneghel? Xuxa Meneghel tá namorando, né, namora aí o Juno Andrade, isso todo mundo sabe, é um amor muito legal, muito bonitinho ali, o da Xuxa com o Juno. Mas que é uma mulher rica, poderosa, talentosa, tem muitos seguidores, não só no Brasil, mas fora do Brasil, principalmente na Argentina, onde ela tem muito, uma legião de fãs, a Xuxa Meneghel, querida aí por todos os brasileiros. Pessoal, eu fico por aqui, vai lá no Instagram, vai lá, segue Irineu dos Santos, é isso mesmo, Irineu dos Santos lá no Instagram. Você me segue e eu te sigo de volta. Fico por aqui, volto no próximo vídeo falando muito mais sobre esse mundo maravilhoso que é a televisão e sobre esses artistas maravilhosos. Pra vocês, super beijo. Tchau, pessoal. Famosos na Web, o seu canal de informações no YouTube.